os bons. Chegou início? Exato. Meu nome é Hernani Carvalho Araújo, portanto, isto é um carro de 1978, que tenho há cerca de 8 anos, sensivelmente. Tentei manter, digamos, o mais possível a originalidade do carro, embora tenha alterado o motor, é um motor de 1600, com dois carburadores, que enfim, está preparado, tem um bom campo-campos, tem uma série de coisas para dar, enfim, aquele, digamos, aquela dinâmica mais desportiva que os carros tinham na altura, mas tentei sempre mantê-lo, digamos, de uma forma mais original possível. É um carro que eu utilizo esporadicamente, não é um carro de dia-a-dia, até porque a mecânica faz com que ele tenha um comportamento um pouco estranho. A baixa rotação, é um carro que gosta de ter mais rotação. Gosta de andar. Mais um participante do nosso quinto encontro, que é o nosso amigo Mário. Muito gosto, Mário. Bem-vindo. Então fala-nos lá um bocadinho da sua máquina. Bem, isto é um 205 CTI, que eu já tenho lá 6 anos, relativamente 6 anos. Tenho estado a restaurá-lo. Ainda falta aí alguns detalhes, mas foi tudo restaurado o motor. Basicamente, por dentro também está praticamente restaurado. Falta alguns detalhes também lá dentro. Mas é um carro que eu tenho paixão, este e outros, sou apaixonado por clássicos ou por carros antigos. Basicamente é isso. Ok. Mecânica é que estamos a falar? Isto é um 1600, de 115 cavalos. Ok. É um fase 1,5. Também era uma coisa que a mim me chateou, porque há peças que é difícil de arranjar. Tenho fase 1, fase 1,5, fase 2. E quando pedi alguma coisa, eu faço um ou faço dois? Não, eu faço 1,5. Pois. Pronto, e às vezes era complicado arranjar material. Obrigado, mais uma vez bem-vindo. Obrigado. And outlaw getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jelly. Yeah. Say about us, that ain't nothing, I ain't bothered, not a problem. Haters hate, another day in dollar. Keep your money ready, have you pay the homage. Delay the profit, we go freeway on it. Yeah, no real one, not the copper, if you need reminding. Holla at your Siri, ask who I'm. You can find him on the app. Yeah, they call me Peaky Blinders. You bet your bottom dollar, I'm a classic. 64 Impala, me, I've been the plug. Plead the fifth when the name it get brought up.
Real legend never die. Still with the business, you should cry, let it lie. Sign for a nine, that's career suicide. Tell her one time, forever in my prime. They remember my name. Vamos lá, você diz que esta máquina é uma máquina que tem... Tem a fazer as contas, é de 69. 69 é sempre um número engraçado, toda a gente está chateada a esse número. É mesmo por causa disso é que o gajo nasceu assim. Né? Exatamente. Uma parceria provavelmente com a Fiat da altura. Não, a Fiat deixou de produzir estes carros a partir de 1970, ou de 69, e depois a Bertrand Tunic ainda. E continua a produzir. I do anything on a lighter note. Yeah, hit on brass tacks, fact is kinda dope. Serving people like the Kona Stove. You could call me butter, kinda feel like I've been on a roll. Party never over, how the model still go. They remember my name. Ora então, bom dia. Bom dia. E bem-vindo ao quinto encontro do carburador. Conte-nos coisas aqui acerca da sua máquina, por favor. É um Golf 1 Cabrio de 83, okay. Motor 1800, 112 cavalos. Já de injeção? Já com injeção. Já tem isso tudo, já. Capota nova, estofos em pele, tudo, também foi tudo novo, apesar de não ser os originais. Sim, mas foi recuperado para... Já não eram muito maus os que lá estavam e eu gostei da linha, são muito mais confortáveis. E não resolveu manter mal. E recuperar só. Foi preferível só estofar. Ok. Jantes BBS, é 1800. E esta frente? Já vinha? Já vinha. Não desgosto, fica um bocado diferente do... Do normal, mas não também... Não é que eles se vejam muito, mas como se vê muitos Golfs 1... Exatamente, e com esta frente então... Exatamente, ok. Tenho para lá umas duas, uma grelha e meia da origem, mas nunca me apeteceu trocar. Exatamente, assim, tem essa singularidade que o faz diferente. Era todo outros. Branco e pronto, pintei-lhe os para-choques, a grelha, as abas, pintei-lhe em vinil preto. Uhum. Para ser mais próximo do que era o original. Acho mais bonito, todo branco. É assim, ele todo branco é muito bonito, se for a edição especial de White Edition, tem interesse que aí até as jantes são brancas, é mesmo carro. Tudo branco. É mesmo completamente branco. Pois. Agora assim este outros... era uma adaptação. Ok. Obrigado.